Tenha gostado das histórias de hoje. Já tem um tempinho que eu cheguei em casa, tomei banho, deitei aqui, tô numa maresia aqui deitado. Mas enfim, Gabriel. You could try now. Porque Você consegue se livrar de 65 de 365 agora? Não, quero nem agora, nem Pense. depois. Ah, eu quero ficar em paz aqui na minha. Tenho certeza. Vou assistir um filme agora de boa. Bora assistir 365. Dias, não. Não gosto de Nossa, assistir mais que de. desafio. Acho que eu tô de boa. Chega mais um. É que sofreu já. Sim, pai. Qual foi o caso? Sacolé aqui, Precisa salsicha. de dinheiro. Dinheiro? Vai no banco. Cada um. Aí não, Royale. De Camerão ou Royale? Royale. Tá gravando, hein? Você é palhaço, hein? Pare que você não sabia que eu tava gravando. Pare que eu tava gravando. Tô viajando até agora na minha que eu fiquei ontem. Um beijo gostoso demais, velho. Isso é doido, mano. Poxa, ela tá pegada. Do que? Rolou o quê? Você pegou ela? Tá? O quê? Fez o quê com ela? Não, velho, a gente só se beijou só, velho. Só um beijo? Eu tô vendo que você vê, você só dá um beijo, velho. Você sabe que no primeiro encontro não é assim. Então só rola o primeiro encontro, depois ela não quer te ver mais. Porque toda vez é beijo, você tem que avançar logo pro segundo não é plano. Assim, não, não pode. Ele tá me contando aqui que saiu com outra menina ontem. Que foi essa, otária? Otária não. Otária não chama ela assim de otária. A não. Minha tem bom gosto mesmo, alinhado, cabelo cortado. Vê assim alguma outra cuca que ele arrumou. Cuca? Que é essa feia? Mas é melhor que os meninos feios que você pega aí. Meu amor, os meninos são. Os meninos que eu não, pego são feios, são mavambo, meu amor. Eu só pego mavambo, meu amor. Mavambo. Sua cara. Ninguém que fica fumando e se achar o tal, pelo amor de Deus. Meu amor, eles não só fumam, como tirar da terra se mexer com o Biel. Não vem a parte, não. Pai, você é um indigente feio e só pega cuca, cuca monga. Mas ele, ontem ele pegou a minha gata. Foi gata mesmo que você falou. Foi gata bonita. Foi Tralhado, fiz as unhas. Dá pra perceber, viu? Da mão também. Acho que eu tenho que arrancar os dedos, vem fazer. Ele fez as unhas, ó. Ele fez as unhas. Tá bonita. Ah, ficou bonito mesmo. Rapaz, você vem pra brocar aqui em casa mesmo, né, ué? Sei que tá esperando uma briga. Vou comer tudo da geladeira e encher a minha barriga. Hoje não tem perdão, vou encher a pança. We're more enemy tools. We're more fuck up stairs. We're toda no meu. We're more mamada. Peraí. We're more mamada. Pare, hein, xixi. Mamada.